Foi um passado tão triste, mas agora me lembrei. Um amor que não existe, mas agora me lembrei. Um amor que não existe. Possamos meditar os seus exemplos e imitar as suas virtudes, nós vos pedimos que abençoeis e santifiqueis estes terços, destinados a recordar e honrar o vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, e a Virgem Maria, Mãe do nosso Senhor Jesus Cristo. E concedei, Senhor, a todos os que com eles,
veneraram e glorificaram o vosso filho unigénito e a bem-aventurada Virgem Maria, que, por seus méritos, intercessão alcança na terra a vossa graça e mereçam do céu a vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Jesus Cristo, o amor do Pai, e o comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, pelo amigo do amor de Cristo. Caríssimos irmãos, bem-vindos a esta Romaria, no ano especialmente dedicado à Eucaristia. Portanto, é o terceiro ano do Triângulo da Palavra, tem sido norteado pelas palavras que encontram ali bem visíveis. Fazer por ti, Judão. O vosso amor é como a nuvem matinal, como o orvalho que em breve se dissipa. Por isso, o Senhor esteja convosco. É verdade. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a Vós, Senhor. Jesus disse para algumas pessoas que se consideravam justas e desprezavam as demais a seguinte parábola. Dois homens subiram ao templo para orar. Um era fariseu e o outro publicano. Palavra da salvação. Glória a Deus. Da sua paixão, durante a última ceia, tomou o pão, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Nosso Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ouvido. E não nos deixeis cair em tentação. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vida gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Glória ao Senhor. Senhores,
Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis os nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe união e a paz, segundo a vossa vontade. Amor de Cristo, amém. Saudai-vos na paz de Cristo. A paz esteja conosco, e a paz esteja conosco, sempre conosco, sempre, sempre esteja a paz. O amor de Cristo nos une, e o amor de Espírito Santo. Amém. E agora vamos.
então executar ainda as indicações do nosso mestre e fazermos então as orações de despedida aqui da nossa igreja. Há muitos importantes, os nossos irmãos aqui também nos estudados, a gestão dos hospitais para que a vida do Senhor seja sempre com eles, na sua dor e no seu sofrimento. Pelas crianças abandonadas por este mundo, pelas guerras, para que a Virgem Nossa Senhora dê também um lar àqueles que necessitam. Pelos nossos irmãos que estão caídos, para que nós, irmãos do mês, dê-os a mão e levanta-nos. E para que a Virgem Nossa Senhora esteja sempre com eles na vida até à morte. Ave Maria. Por alma de todos os nossos mais queridos que já partiram neste momento, de todo o nosso povo aqui das capelas, principalmente também por alma dos nossos irmãos, familiares dos nossos mês, por alma dos pais do nosso irmão Fernando Patrício, para que a Virgem Nossa Senhora esteja em vossa companhia. Também pedimos pela saúde dos nossos irmãos que estão no hospital, António Faria e o nosso irmão Gemílio, para que a Virgem Nossa Senhora esteja com eles e vos acompanhe na sua dor, no seu sofrimento e pelos seus familiares. Ave Maria, irmã, que neste momento deve estar a ser operado no hospital lá no continente, do nosso irmão Teatro Novo, das famílias do nosso irmão Tiago. Foi pedido pela mãe, que nós mulheres rezássemos pela aquela criança e nós, com muito amor, vamos pedir à Senhora que esta operação vos corra bem, que a Virgem Nossa Senhora vos traga de regresso aos seus pais. Ave Maria. Somos que o nosso irmão Bispo pediu, que é passageiro, para que o Senhor nos alimente em revisão da vida da Diocese, pelas vocações sacerdotais, religiosas e missionárias, pelos nossos seminaristas e padres, pelos catequistas e conselhos pastorais, pelos romeiros e seus familiares, pelas crianças, jovens e idosos, pelos políticos, professores e homens da cultura, pelos nossos defuntos e árbitros do purgatório, pelo Papa, pelo nosso Bispo e os Bispos de todo o mundo inteiro, pelos missionários e missionárias, pelo bem-estar da nossa região e país, pelas autoridades e governantes, e pelos presos e pelos doentes. Pai nosso, que se celebrada pela boca do ministro, yeah.
Santa Mãe Soberana, conservai-nos toda a vida, como vai ser a semana. Vossos filhos vão partir com amor no coração, suas promessas vão cumprir com amor no coração. Destes irmãos que deixamos, vós ficais em companhia. Destes irmãos que deixamos, se eu aqui não mais voltar, de vos oh.
Nós mesmos, mensageiros, precisamos tanto do vosso pão, do vosso sangue. Ave Maria, principalmente aqueles que estão afastados das igrejas, para que diga a Nossa Senhora dos Anjos sempre na vida e até à morte, todas as suas famílias trazem os seus filhos. Ave Maria, casa de trabalho. Pelas crianças todas que frequentam a mesma casa, para que diga a Nossa Senhora vos ajude sempre na vida, todos os seus pais, as suas mães. E para que a Virgem Nossa Senhora também não se esqueça por obra de todos os seus mais queridos que já partirem deste momento. Ave Maria. Senhor, esperança nossa sangue, a vós mandamos os verdados filhos de Eva, a vós esperamos bem que estão de vez lá lágrimas. E a depois das boas nossas, os vossos olhos nos enviou de novo por ver. E em todas as vezes seremos pais de Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce e Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas que Cristo nos deu. Seja bendita, levada a Sagrada Paixão, morte e ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. Seja para sempre levada por si, Nossa Mãe Maria alcançar as promessas de Cristo. Sabe que o grande sinal em ele é nascido, pois virgem concebida, sacerdote ordinado, vago espiritual, fonte da santidade, mas
ani de invenidat, de blez deslizând. Iezu, sagradul tăi, cu doctrii și mătridat, ca voinici umbrăl, i-am țin mesii. Cu sfinșei cu smide, Dumnezeu, grăbi cu zdan, în mașcașă cu zdan, la sante de bec, al grie de Israel, n-a la lutră cu timii, ești mai fortă cu știt, mai stavie cu hăcăt. Amin. Signore, dai-nos licença aos filhos da vossa graça. Senhora, dai-nos licença aos filhos da vossa graça. Eu levou mesmo, Senhor, uma Ave Maria. Chama dos nossos defuntos e uma Ave Maria. Bendito seja vós entre as mulheres. Bendito o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, Jesus. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Todo o rancho dormir, que à frente de nós vem e atrás de nós virá. Por intenção das suas famílias e por alma dos seus defuntos, uma Ave Maria. Da nossa paróquia, para que desde Deus a sua saúde, uma Ave Maria. Padre, na divina morte, salve a rei. Senhor, e tu ofereces estas orações, e em reverência deste Salvador que padeceste no vosso coração, e em desconto das nossas culpas e dos nossos pecados, e são aplicadas também pelas benditas almas de purgatório, para que vós as tirais daquele lugar do sofrimento, e levai-as convosco para o reino da glória, e para que elas venham cantar à vossa vista o seu triunfo e as vossas infinitas misericórdias. Amém. Dizem para ver o que fez você aí, não é? Eu não acabo de ver. Mas vamos agradecer ao Senhor por esse gesto solidário que teve os nossos irmãos aqui do Cidade de Com, pelos seus patrões, pelas empregadas que tiveram o carinho também de se levantar de cedo e fazermos aqui essa preparação. Questiono que é assim, para o ano está a ser melhor e mais bem combinado. Mas já vos digo. As suas boas intenções, pelas suas famílias e por alma de todos os seus defuntos. Pai nosso, é assim que nós, vós, até nos são felizes, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de nós. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Pai, por nós, rogai-nos a vós. Jesus, eu amo-te. Jesus, eu amo-te. Jesus, eu amo-te. Jesus, eu amo-te. Senhora, por nós 150 mil e milhares de vezes. Ah. Oh bondosa, oh virgem pura, estrela do maior brilho, oh beleza e condição, e a toda criatura, para o vosso santo filho, sois o mais sagrado amor.
Virgem pura, imaculada, por causa do pecador, veste a luz do Redentor, sem seus manhos, sem seus manchados, como mãe consoladora, olhar pelo nosso sol. Ó beleza encantadora, seja a nossa protetora, até a hora da nossa morte. Como mãe consoladora, olhar pela humanidade, tu és uma das três pessoas da Santa Cima Trindade. Senhora, dai-nos licença de na vossa casa entrar. Вот я же пошла.
fazer assim na igreja, está aberto, como se fazer. Milhares de vezes, tal de seguir para a vossa companhia por toda a eternidade. Velhas benditas almas que padecem no fim do purgatório, com a Ave Maria. Santos, com a intenção das nossas famílias e armas dos nossos santos, Ave Maria. Da Sagrada Paixão, Morte e Ressurreição do Nosso Senhor Jesus Cristo. Abençoai, Senhor, o alimento que vamos tomar para bem proceder e amar. E agradecer ao Senhor a quem o preparou, pelas suas primeiras e por alma de todos os nossos filhos. Ave Maria. Sim, Senhor, em princípio, e sempre. Nossa Senhora da Saúde. Vai por nós. Em nome do Pai, que temos que te salve. Thank you.
servi. E ele morreu no cemitério da Portanto, é a história que reza dos nossos bonitos mais antigos da Romaria.
E todos os grupos vermelhos, então dizem que o canalhão branco hoje não trouxemos nada de pior, mas já temos uma placa de uns outros que a gente deixamos. Pronto, é sempre um ato de fé de um vermelho, se lembrar do irmão vermelho de nós. Mas é bendita a levada sagrada, paixão, morte e ressurreição do Senhor Jesus Cristo. Sempre, para sempre, levada por si e Yeah.
Sempre uma boa viagem. Também vamos pedir à Senhora pela paz do mundo inteiro, pelas crianças e os velhinhos, principalmente os nossos irmãos que não têm lar nem pão, para que a Virgem Nossa Senhora seja sempre o vosso regaço, na vida e até à morte. Salve. Thank you.
Mas também nos alimentamos do resto que é importante para vivermos fisicamente. Nesta hora vamos receber mais graças do Senhor, vamos aumentar a nossa graça nesta semana da Maria. Nesta hora, para que estas graças de Deus sejam maiores, vamos pedir ao Senhor que nos perdoe todas as nossas faltas e os nossos pecados. E melhor do que isso, escutarmos bem o que se cantou no cântico Vamos do Evangelho. Deixa a luz do céu entrar. Vocês deixem esta luz do céu entrar na nossa vida. Ainda isso é um resquício da minha passagem das cantadas, não é? Fico contente com isso até. Vocês deixem a luz do céu entrar na vossa consciência, na vossa vida, porque se vocês mudarem, certeza vão ajudar a mudar o mundo. Há muita gente que olha para o mundo e diz: está tudo torto, não sei o quê. Havia alguém que saiu do vento e dizia: eu vou mudar o mundo. Quando já estava assim, na meia-idade, talvez uma meia, dizia: não, eu vou tentar mudar aqueles que estão à minha volta. Quando já estava velho, dizia: olha, eu vou tentar mudar. Se eu mudar, pode ser que os outros vejam que eu mudei, talvez eles mudem, e então ajudar a mudar o mundo. Porque há muita gente que diz: ah, isto não há jeito de mudar o mundo, isso é para os grandes do mundo, né? Os que têm grandes responsabilidades. Não. Se cada um de nós mudar o que puder mudar, a nossa volta vai mudando, vai-se gerar um ciclo que a gente podia chamar vicioso, no bom sentido, que vai ajudar de certeza a mudar o nosso mundo. E muito precisa muito de ser mudado. E através do nosso trabalho, do nosso ser cristãos autênticos e verdadeiros, a gente pode conseguir mudar o nosso mundo. Se a gente conseguir mudar qualquer coisa de nós, os que estão à nossa volta também poderão mudar a partir do nosso exemplo e do nosso testemunho. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Seja o Senhor. De igual modo, no fim da ceia, sabendo que ia reconciliar em si todas as coisas, pelo sangue derramado na cruz, tomou o cálice com vinho, de novo vos deu graças, entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Hey.
Santissimo Sacramento.
Santissimo se aqui, mas não foi possível. Que a vida é isto, é uma doença de um familiar e a minha filha está. O nosso irmão Manuel fez 25 anos de casado.
que é que a gente lhe pode dar? Um gesto solidário com ele, só contamos os parabéns. Porque a esposa ia estar a gestão aqui na missa, que era os seus 25 anos, estava tudo combinado, mas eu vou a dança de um familiar e ela teve que acompanhar, que é de família dela e dele também. Vamos então cantar os parabéns ao nosso irmão. Famílias e para a alma de Cristo, filhos e madres. Almas tão fundo de purgatório, que não tem ninguém que se lembre delas e lembramos-nos por caridade, Madre Maria. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Entre o Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, no nome do Pai e da comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Bendito seja Deus, Senhor. Jesus, levanta-te. Jesus, levanta-te. Jesus, levanta-te. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
pecado do mundo. Senhor, nosso divino Criador, Senhor, e por a vossa Mãe, Maria do Céu, que quando vos vistes e de morte e depositar nos vossos santíssimos braços, aí onde ela própria com o seu amor e suas lágrimas por vosso rosto, depositei em vossos santíssimos braços. A vossa Mãe, nosso Senhor Jesus Cristo, seja para sempre levada com o Senhor e nossa Mãe Maria Santíssima. Abençoai, Senhor, o alimento que vamos tomar para bem vos servir e amar. E agradecer aos nossos irmãos e familiares que o prepararem para a nossa alimentação. Por todas as suas famílias e por almas dos seus mais queridos que já partirem deste mês, com esperança da ressurreição. Nasceu.
prier. Pourquoi j'ai besoin de prier? Pourquoi tu pries à ça, ça? Ah, diz-te, mano, tá bom.